Pessoal, eu estou aqui com o Júlio César, no Orquidário São Sebastião, onde a gente veio conhecer um pouquinho da estrutura dessa empresa familiar. Né? Um local completamente colorido, com o barulho de fontes de água, realmente um lugar muito prazeroso. E sexta-feira agora tem a inauguração do Orquidário, e eu vim aqui para conversar justamente com o Júlio César para fazer esse chamamento, chamar você para esse lugar com energia tão bacana, um lugar tão bonito para você. Júlio César, primeiramente, parabéns pela organização que vocês têm aqui. A gente deu uma breve voltinha quando a gente chegou, desde o momento que a gente chega lá na frente, tocando o sininho para chamar vocês, ao momento que a gente vai conhecer as flores. Tudo muito colorido, muito perfumado, um lugar de uma energia maravilhosa. Queria que tu falasse um pouquinho sobre o Orquidário. Boa tarde. Boa tarde a todos os ouvintes. Isso mesmo, o Orquidário São Sebastião, já há 17 anos, né, no ramo, trabalhando com as orquídeas. Fazendo, além de trabalhar com as orquídeas, essa beleza, também procuramos fazer um ambiente prazeroso, um ambiente, vamos dizer assim, energético ao público, né, para o pessoal vir, para além de buscar sua orquídea, espairecer um pouco no jardim, olhar os peixes, sentar aqui no pergolado, passear aqui dentro do orquidário. Então sempre esse foi o nosso intuito, além de trazer o pessoal para ver as orquídeas, passear, conhecer, né? Na realidade essa vontade sempre foi da minha mãe, que iniciou o orquidário, né? Fazer essa jardinagem, além da estrutura com as orquídeas. Então isso são 17 anos trabalhando com elas e cada vez agradando o público e trazendo gente cada vez mais de fora, de longe, para vir conhecer essa beleza, né? Sempre nesses eventos, né? Vamos para a nossa 11ª exposição feira de orquídeas de verão. Então, cada vez atraindo, já tem um público já de Erechim, Chapecó, Carazinho e outras regiões que já estão confirmados, que vão vir visitar, conhecer a nossa feira aqui mais uma vez, essa nova estrutura que nós fizemos aqui na época da pandemia. Então, assim, acredito eu, como todo ano, um sucesso e, lógico, um sucesso das flores para o público. Quando se fala em flores, e aqui a gente consegue acompanhar, eu acredito que deva ter muito mais, olha, não sei, posso estar falando até por baixo, mais de 1000 flores aqui, você deve ter plantado aqui, cuidando delas. E chama muita atenção, e a gente vai mostrar as imagens para vocês, da estrutura que tu tem, né? A famosa estufa, porque tem que cuidar. A gente está nesse momento, hoje, dia 6 de dezembro, tá um calor, eu acho que de uns 30 graus, eu acho que dá para chutar uns 30 graus agora. E eu até conversava com a tua esposa antes sobre como é que funciona, porque a flor ela é muito delicada. E a gente fala em orquídea, fala em outras flores, né, que são delicadas. Como é que é trabalhar com uma planta, né, algo que a gente tem na terra, algo que nasce, algo que brota, e que alegra tantas pessoas. Mas como é que é trabalhar com esse produto? Porque um errinho de cálculo você acaba perdendo toda uma plantação, né? Isso, o cultivo das orquídeas, assim, a partir do momento que você tem um hobby, né, o colecionador, o hobby que você cultiva ali, uma de cada espécie, então isso ali é uma produção, é uma forma de você produzir ela. A partir do momento que você parte para uma produção profissional, você tem mais exigências. É igual a qualquer outro trabalho. A partir do momento que você sai do hobby e parte para um trabalho, vai ter todo o estresse de banco, estresse de produção, calcular a venda, se você traz produto, vende, se não vende. Então tem tudo isso. Mas daí tem o prazer de o quê? De você estar sempre renovando, né? Hoje tem uma flor florescida ali, no inverno é outra variedade, no outono outra, na primavera outra. Então você está sempre renovando a floração, está sempre vendo coisa diferente. O prazer das orquídeas é o seguinte, ela não tem horário para trabalhar com ela. Ela tem a exigência. Que nem agora no verão, nós procuramos agora à tarde, encerra o expediente. E vamos de novo, retornamos ali para umas 5, 6 horas da tarde. Aí retornamos, aí vai até 9, 10 horas da noite, trabalhando dentro das estufas, né? Aí é o horário que nós aproveita para regar elas, aproveita para mexer com elas. O calor em si não tem problema. O que nós temos que cuidar muito é o quê? A água. Cuidamos assim, na realidade, o quê? No inverno, nós procuramos molhar ela no horário do meio-dia até umas 2 horas da tarde. Agora, no verão, nós procuramos molhar ela de noite, porque não está tão quente e ela leva a noite inteira se hidratando com aquela água que você deu.
Então, geralmente você tira mais à noite agora no verão para molhar. Aumenta a quantidade de regas. Agora no verão nós molhamos 3-4 vezes por semana. E no inverno nós molhamos ali uma vez por semana, né? Aí vem o cuidado, você tirar um matinho, tirar uma folha, passar um adubo, um defensivo, dar um cuidadinho básico. Mas é normal, igual outra plantação de qualquer produto que você vai fazer. Por exemplo, você vai ter uma produção de uma lavoura. Você tem que tirar aquela hora certa do dia para passar os defensivos. Ah, tem um certo dia para você colher, tem um certo dia para tudo. É a mesma coisa a produção das orquídeas, como qualquer outra plantação, né? E é interessante tu falar isso, porque vou falar aqui, eu e a Thaisa, né? A Thaisa, na técnica de filmagens, a gente tem um gramado em casa. E esses dias a gente fez a bobagem de cortar a grama justamente no período de seca. Ou seja, o que quer dizer com isso? Matamos as gramas. Sim. Né? Não intencional, acabamos tendo uma perda nas gramas. Tenho as minhas espadas de São Jorge em casa. Tu botar muita água, tu mata afogada a planta, né? Ou seja, isso é bom a gente falar aqui para ter uma ideia, a dimensão do trabalho que é o cuidado, vamos falar assim. Nem só trabalho, porque envolve muito carinho. Tu tem que saber, como tu falou, o momento certo para te molhar, a hora certa do dia para molhar, isso, né? Como cuidar, inclusive, até a tua esposa comentava a questão da temperatura. No inverno, no caso aqui do orquidário, tem que ser aquecido aqui um fogão. Isso. E esse fogão aqueceu o local ali numa temperatura, pelo que ela falou, entre 13 e 15 graus, se eu não estou enganado. Mesmo. Então isso é muito interessante, porque um orquidário, ele demanda todo esse cuidado. E isso é impressionante para nós que viemos aqui hoje conhecendo o orquidário San Sebastián pela questão do cuidado e carinho que a gente vê que vocês têm aqui. Volto a dizer, desde o momento que você chega aqui na frente, que tem um sininho ali, toca o sininho, já dá um ar bacana, porque tem um sino na porta, né? Ao som, não sei se aqui até a câmera vai conseguir pegar, mas eu vou colocando essas imagens, o som aqui das cascatinhas, né, das fontes que se tem no lugar, isso. Tudo isso, como tu falou, traz uma energia gostosa para quem quer passear, quem quer sair do centro da cidade, da famosa selva de pedras, né, e vir até aqui. Vim participar do interior, né? Isso. Vim ver o interior, como ele é, né? Aqui, nós, aqui, a linha Teutônia, o Orquidário São Sebastião tem sido um atrativo, assim, nesses longos 17 anos, veio bastante gente, assim, além daqui, pessoal da Paraná, Santa Catarina, São Paulo, Bahia, que nem agora Natal, tem muita gente Bahia, Mato Grosso, que vem visitar os parentes, vem aqui visitar, como também teve muitos estrangeiros, como teve um cônsul alemão, se eu não me engano, veio aqui, pessoas assim, descendências italianas, americanos, ingleses. Então, geralmente o pessoal vem aqui visitar, conhecer isso aqui, porque assim, gente, essa variedade de flores, plantas, verde, colorido, é só nós que temos aqui no Brasil. Muita gente pega e fala assim, ah, existe o sul, por exemplo, que nem a Holanda, que é um país muito florido, mas não tem esse verde da nossa natureza, as árvores, o xaxim que nós temos aqui no jardim já, só com nós esse xaxim já vai fazer, então, 17 anos cultivado, fora o que quando nós extraímos eles para plantar aqui. Então, assim, tudo isso é um cuidado que você tem. Para quê? Não só para nós. Primeiro, se nós fazíamos só para nós. Olha, vamos agradar nós. E depois procurar agradar o próximo. Uhum. Então, é o que, assim, um aprendizado que eu sempre tive assim. Você primeiro se ajuda para depois você ajudar. Porque se você não estiver bem com aquilo que você está fazendo, não adianta, você não vai passar esse algo bom para o próximo. Né? Então, essa foi sempre a nossa intenção aqui no Orquidário São Sebastião. Para o amigo cliente, o amigo visitante, aquele um que está passeando para vir conhecer algo diferente que tem aqui na nossa região. Tu comentava que quem começou com orquidário foi a tua mãe, né? Isso. Como é que era o nome dela? Cleusa. Dona Cleusa. Eu não sei se ela é falecida, me permite perguntar. Já. Será que ela imaginava, né, a proporção que tomaria o orquidário nessa beleza natural que a gente está vendo aqui? Olha, assim, ela sempre acreditou. Ela, desde quando ela iniciou o orquidário, quando nós viemos para cá, onde tem as estufas, era a lavoura, né? Era um terrão, né?
Até de vez em quando o pessoal vem aqui, eu faço algumas palestras, que nem o ano que vem o pessoal estão para convidar nós aqui por aí no Instituto de Birubá para ir dar palestra, em alguns lugares. Eu falava assim, olha, quando nós viemos para cá, eu retirei do nosso terreno aqui mais de 20, 30 cobras, insetos, peçonhentos e outros bichos, né? E hoje o pessoal vem e olha essa beleza do jardim, tudo com trabalho. Mas ela já acreditava nisso. Ela sempre acreditou, sempre apoiou. A única preocupação no início dela, quando ela foi começar, era quem ia dar continuidade. Uhum. Quem ia dar continuidade a esse trabalho. E nisso foi, logo eu e minha esposa morávamos em São José do Rio Preto, em São Paulo. Eu falei, vamos voltar para o Sul e vamos tocar esse trabalho, que é um lugar onde nós trabalhamos só família. Sim, sim. Só família. Então, eu, minha esposa, hoje... meu filho, meus pais, um ambiente familiar. Aqui, lógico, você tem, às vezes nós brincamos até, trabalhar com a família, às vezes é mais difícil, porque é só que você discute, mas só que daqui a pouco você já tá, não é assim, vamos arrumar, vamos se esforçar, vamos melhorar, estamos sempre dando ideias boas. Um para o outro, né? Então essa foi sempre o pensamento dela e o que ela ensinou para nós. Vamos sempre ter força, lutar, que isso vai funcionar. E olha, graças a Deus nós somos conhecidos aqui no Sul, tanto no Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, São Paulo, várias regiões, assim, no mínimo esses quatro estados, nome Orquidário São Sebastião, e a cidade Itapera, Espumoso, é muito conhecido, porque sempre nós levamos os nomes das nossas cidades ao redor aqui para fora, além do nome Orquidário São Sebastião. Olha só, bacana, um lugar muito bonito, prazeroso novamente. Volto a falar aqui na linha Teutônia, muito pertinho aqui de Espumoso. Então você que quiser vir conhecer um lugar que realmente vale a pena, um lugar, como eu disse, de boas energias, num ambiente maravilhoso, uma sombrinha gostosa para você sentar, tem aqui as fontes para você se distrair, ou seja, é aquele local que você vem, claro, fazer a compra da sua orquídea, mas também dá aquela espairecida, coloca o espírito em ordem, como dizem, né? Sai daqui com certeza renovado. Sexta-feira agora, então, né? Inaugurando aqui o Orquidário, eu queria que tu fizesse o chamamento para quem está nos acompanhando em casa. Então, isto, aqui convido a todos agora para o dia 9, 10 e 11 de dezembro, a nossa 11ª exposição Feira de Orquídea de Verão do Orquidário São Sebastião. É o primeiro ano da nossa nova estrutura aqui no local onde que era o pessoal acostumado a vir, nova fachada, nova entrada, nova estufa. Então fica o nosso convite, o convite da família Orquidário São Sebastião, que todos venham visitar, fácil acesso, estacionamento gratuito, entrada franca. Então o pessoal pode vir das 8 da manhã até ao meio-dia e da 1 hora até as 8 horas, 9 horas. Enquanto tiver público chegando, nós vamos estar atendendo aqui na Orquidário São Sebastião. Perfeito, Fernando Cooper diretamente aqui da linha Teutônia, Orquidário São Sebastião. Fica aqui o convite para você. Venha no fim de semana, venha a esse local tão prazeroso. Traga sua família, traga seus filhos, faça foto, um lugar realmente muito bacana para você conhecer. Fernando Cooper com imagens de Thaisa Ferraz.